Ela está para servir. A Liliane, bem, ela está com o Braia e ela pediu para perguntar se eu ia vir. Entendi? Tchauzinho. Coraçãozinho. Só porque a Ari não falou. Ari, não, tá bom, com a cabrinha. Meu vida. Porque é o nome do livro? Fica assim. Meu nome é amor, meu destino é viver. Minha vida é sonhar, meu sonho é você, Braia. Na vaga não dá? Na vaga não tem que sentar aqui no meu. Ah, eu vou descer logo abaixo aqui, ah.